Como é que vocês estão? Ai, com tudo saudade bem com vocês? De você. Tudo certo? Tudo bacana? Saudade. Tudo lindo? Tudo saudade. Bacana? Olá, saudade tudo bem? Já passou. É, saudade passa muito rápido. A saudade 20 minutos. É uma coisa muito rápida. Duas broncas e passou. É isso. Como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Sim. Diz que isso aqui estava um puteiro. Ah, tá. Diz que estava um puteirinho. Um mas eu estou aqui para colocar ordem. Coronel. Entendeu? Boa, major. Você sabe que sem ordem não há progresso. Exato. É verdade. Verdade. Ordem e progresso estão na nossa progresso bandeira. Exige que a ordem se estabeleça. Boa, milhaça. É verdade. E diz que você deixou correr solto e foi. O programa. Deixei. Muitas mais reclamações. Espaço. Porém, agora chegou o ditador. Agora vem o Xi Jinping. Madurão. Boa, Maduro FM. Mussolini. E recebi cartas. Meu de quem? Do missiva. Temer. Do... Eu abrirei este conteúdo que vem da cidade de Catanduva. Ó, oh. Tem Antrax, não. Jovem Pan Catanduva, um abraço. Vem da região de Catanduva, essa região. De trabalho. Essa região muito sensacional. Aprazível. Do estado de São Paulo. Tá, então eu abrirei. E dependendo do conteúdo, eu lerei para vocês. Boa, ou boa. Então não lerei. Deixa eu me arrumar aqui, porque senão a Paulinha reclama. Ah, sim. Uma amante latina. Paulinha tá impossível agora. Peito de que fora. Fez o. É. Fez o quê? Tá bronzeado. O fuzil voar de helicóptero, sei lá o que aconteceu aí, disse que foi uma confusão. Mas agora. Agora a ordem está mantida. Agora. Tava na hora também. Acabou a viu palhaçada. Ele volta hein? Pra Paulista. É, ele volta pro Xing. Acabou a palhaçada, hein? Agora tava indo muito longe. Você percebe que as coisas voltaram ao normal porque é o cabelo do Sam bagunçado. Muito bem. Olha o Goku. Muito obrigado, vocês aí que. Programa sempre com aquela categoria, Zuzu, valeu. Sami, programa espetacular. Muito obrigado, tirei uma semaninha aí pra dar uma relaxada. Sim. Pra Jeba Linda, que é uma tradição todo ano. Praia de nudismo. E lá, uma praia de nudismo. Tá bronzeado, ó. Aquele saco maravilhoso que a Paulinha saco gosta abacate. De um saco abacate. Eu sou conhecido como abacatinho de Jeba Linda. Ah, lá vem esse paulista, abacatinho de Jeba Linda. Tá lá aquele saco bonito, sabe? Mas ele é brilha. Lustroso. Sim. Ah, você usa aquele short da Nike que não tem a sunga por baixo, sabe? Aquele não tem a redinha. Aquele do Paraguai. Não tem a redinha. Short de índio. Muito bem, vamos trabalhar. Bora, porque estamos de volta com mais um periculoso programa Pânico pelas iluminadas plataformas da Jovem Pan. Bem-vindos ao programa que, diferente do cenário da Jovem Pan Esportes, não cai. Não cai. Agora chegou a hora de falar de filmes. Ah, sim. Ah, vamos. Agora falaremos de séries. E agora vamos falar com homens que choram de medo quando vem uma jovem de cabelo azul. Hora do Linhagem Geek com o Homem-Aranha com a mobilidade de um Cristo Redentor, André Alba. Oh, a festa da firma aí. A festa da firma sempre muito bem animada. Bom, separei boas notícias. Mesmo hoje. Momento. Fiz um... Deadpool. Uma curadoria especial pra sua volta. Sério? Imagina. Disney lá, Wolverine. Eu vi lá você e seu irmão brigando lá com os como é que chama? Lacrolas. Lacrolas. Nerdolas versus Lacrolas. Eu vi, eu não sei onde eu vi. Corte. Alguma coisa na internet. Corte. Às vezes eu recebo, assim, do nada. Alguém te manda. É, não, eu recebo. Um aparece. Cortezinho. Internet, algoritmo. As coisas aparecem. Impacta. Sim. Impactado pelo algoritmo. Bom, mas vamos lá, Emílio. Eu separei aqui a. Pra falar a verdade, acho que você vai gostar da... É um pouco interessante a última. Mas vamos começar com o Batman. Com a menos interessante. Vamos começar com o Batman. Pra te porque, animar. Porque é o seguinte, a DC ela vai ter um novo universo compartilhado, né? Vai começar ano que vem com o novo Superman, aí teria um novo Batman. Só que o Batman do Robert Pattinson, o diretor da Warner, falou, vai ter que ser ele. Ele vai ter que ser o Batman que o James Gunn que você tava pensando. Boa. Só que aí o James Gunn falou, pô, peraí, eu pensei em outro Batman. Então tá essa confusão, por quê? Porque a Warner precisa de dinheiro. A Warner precisa de dinheiro e o CEO falou, meu, a gente precisa do Batman. Porque o Batman dá dinheiro. Opa! Então essa é a grande discussão. Se esse Batman, que o segundo já tá marcado pra 2026, se esse Batman vai ser integrado ao novo universo compartilhado da DC. Se for, já começou, só que o James Gunn tem outro planejamento, então tá essa confusão. Se vai ser esse
ou vai ser outro. Ele não quer o Robert Pattinson aí, é isso? Ele já tinha planejado outro filme, ele tinha idealizado um Batman mais velho. Ah. E o Robert Pattinson é o início do Batman. Sim, o Batman sim. É o cara, ele sendo, aprendendo ainda o seu Batman, então uhum. Essa é a grande discussão. E aí a gente vai pro prejuízo, porque no The Marvels, o filme da Disney do ano passado e da Marvel, eles pararam de divulgar os números. Em determinado momento, por conta do fracasso, eles pararam de divulgar os números. Só que agora divulgaram e esse filme aí, Sammy, ele teve o prejuízo de 300 milhões de Meu dólares. Meu Deus. Eita. E porra? É uma das razões porque... Horroroso. É uma das razões porque a turma tá começando a repensar na lacração. Você falou dos lacrolas, Emílio. Então, parece que os estúdios estão começando a repensar, porque o que é mais legal, Zuzu? Você dar uma lacrada ou você perder 300 milhões de dólares? Então, isso está sendo colocado na balança, vale a pena ou não? E isso a gente tem visto uma mudança aí de curso muito interessante de alguns filmes da própria Disney, com Divertidamente 2, que foi uma das maiores estreias de todos os tempos, da própria Pixar. E aí é a grande discussão, que eles têm o esquadrão anti-lacração lá na... O Divertidamente 2. É uma sala. Sim. Eles fizeram o filme, aí falou assim, meu, a gente não pode dar prejuízo nesse filme. Então chama a galera pra verificar se tá indo muito a fundo na lacração, tira, se eles apoiarem a gente lança o filme. Lançou e deu bilhão. Então é a grande discussão e o grande problema da indústria, a ideologia que tá fazendo os filmes ajudando, né, os filmes a fracassarem. E falar da agenda, o Morgadão me mandou a notícia. Sim. Do Caterpillar, né, da empresa, que é uma empresa que é fabricante de produtos... De máquinas. De máquinas robustas, empilhadeira, trator. É. Eles falaram também tchau pessoal para a agenda woke, né, para o DEI, que é diversidade, equidade e inclusão, que é a baia que várias outras empresas que a gente falou aqui no Pânico, como Harley Davidson, Ford, Microsoft, John Deere, estão indo embora, estão excluindo. A justificativa deles é interessante, eu sempre gosto de ler essa justificativa, porque, olha lá, esse movimento tem sido mais comum do que se imaginava e indica uma grande correção de rota das companhias que estavam mergulhadas dentro dessa ideologia política. Segundo a Fox Business, um memorando interno foi feito e enviado aos seus funcionários, dizendo que a partir daquele momento... Todo treinamento, tanto formal quanto informal, deve ser focado em promover o alto desempenho. Boa! É uma coisa que nas empresas deveria ser comum, né? Você focar no alto desempenho, né? Até na sustentabilidade, porque uma empresa que não fizer isso está fadada à morte. Aí vai perder... Né? Se você não contra empregos e vai ser pior. Mas tem coisa boa também, né? Tem. Você gosta de ficar mexendo com mulher... Né? Não, mas o... A o cara ficar mexendo com sede? Mulher... É trabalho. Isso é uma evolução. Uma evolução. Não, não é evolução. Isso você não fala, né? Não, mas não é evolução. Como isso não? Não, fala. Não é porque você já tem as leis que amparam os abusos, entendeu? Mas isso melhorou. O documentário do Mister... Melhorou, Paulinha? Você que é esposa. Esposa e mulher. Lugar de fala. Você acha que melhorou no ambiente de trabalho? O cara ficar cantando mulher, ficar naquela... como é que está? Acho que melhorou, mas pode melhorar mais. Melhorou mais ainda? Mais? E falta aquilo que ele fala. Dá o na mão que é o braço. Paulinha está sendo muito cantada, pelo visto. A Paulinha? Paulinha é uma pessoa... A Paulinha. Disputada. A Paulinha tem história na TV brasileira. Sim, nos bastidores. É verdade. O dia que a Paulinha for para um podcast... Nossa. O mundo vai parar. Vai entregar todo mundo. É tipo o Puff Daddy. Galisteu. É tipo a história do Puff Daddy. Vocês viram o documentário do Mr. McMahon, que é o cara que inventou a WWE. É um negócio de luta livre. Certo. Sim. Aí tem o Bigodeira... Roupa. Não, é um meio fortão. Não, esse é o Hulk Hogan. Hulk Hogan, esse aí tem um documentário do Bigodeiro também. O Bigodeiro é super controverso. O Bigodeiro é trampista também. Ele rasgou a camisa no começo. Ele é trampista. Ele tem uma sexy tape com a esposa do melhor amigo. É um cara de nona categoria. Mas ele rasga a camisa pro esteroide. É um cara de nona categoria, o Bigodeiro. Não, mas ele foi o cara que promoveu a WWE. Ele foi a grande estrela, mas depois ele foi pro concorrente, mas não é essa a questão. A questão é que ele fala é que o ambiente tinha muito assédio de bebidas e bebidas. Ó, bebida. Ó, Puff Daddy. Tinha o Puff lá Daddy. E era uma coisa normal. E quem reclamasse era olho da rua. Reclamou de assédio,
Rua. Tchau. Rua. Tchau, pessoal. Aqui então, é assim mesmo que se dane. Aqui você não precisa reclamar. Aqui nem tem onde reclamar. É uma cultura, né? É uma cultura. Mas aqui não tem assédio. O bom é que aqui a galera é tão feia que ninguém assedia ninguém. Exatamente. Bonito não assedia, bonito é... Aqui era bom. Tô fazendo programa. Aqui era bom. Era bom no tempo do Zé Pereira. Opa! Não é? Opa. Não é? Lógico. Nossa. Isso aqui era uma... Bom, mas isso faz parte do passado. É outra época, Alba. Isso é outra época. Tem que se atualizar. O que mais, Albeta? Pra finalizar, Emílio, a gente foi assistir o Coringa 2, mano. Opa! E Coringa 2, né? Um filme badalado ali com o Joaquin Phoenix e com a Lady Gaga. Olha, é um filme confuso. Se você não gosta de musical, você tá ferrado. Porque, assim, é muita música. Muita música. E é aquele negócio do cara tá conversando com você, olhar pra câmera, every time, começar a música. Tem isso. Putz. É cansativo. Isso é minha opinião. Se você... Assim, tem um motivo pra cantoria. Sim, pra ser chato. É. A cantoria é porque você tem o próprio nome do filme, que é Delírio a Dois. Os dois são malucos. E os dois ficam delirando as canções e dançando junto, cantando junto. E os delírios em forma de música. Isso. Tem um significado pra cantoria. Só que eu achei um filme cansativo. O final longo, né? Final bem ruim. Muita gente tá falando do final ruim. A produção é boa, o Joaquin Phoenix é bom, a Lady Gaga é boa. Maquiagem. Maquiagem, tudo muito bem feito, mas é um filme bem confuso, cansativo e... Também posso falar uma coisa pra você? Eu esperava. Não tem mais nada pra falar um negócio sério agora pra você. De amigo. De brother, porra. O que você esperava de ir até o cinema? Primeiro você tem que ir no cinema pagar estacionamento, aquela palhaçada. É isso mesmo. Né? Palhaçada, você sabe muito bem, sim, ouvinte. É isso aí. Você tem que ir lá, pegar seu carro, elevador. Estacionamento um S, tá cheio. É só no 3S. Aí o valet custa R$800. Você desce no 3S, aí você pega o elevador, aí você sobe, aí fila pra você entrar. Aí o cara vai no cinema, que o filme é o quê? Coringa e Lady Gaga ou musical? Ah, tá brincando. Mas você já sabia, né? É lógico. Ele já sabia. É óbvio. Não, eu estava curioso. Eu não sabia sair de casa, encontrar. Um e realmente é um filme bem confuso. Ele começa aí bem, aí quando você tá... Pô, o filme tá legal, aí vem uma música. Isso é chato. Já não tá com uma disposição boa. Musical, pô. Musical. Você dormiu, ela não? Canta 15 músicas. Musical devia ser proibido. Lady Gaga e o João. Devia ser proibido o filme musical. O último musical foi La La Land. Nossa. Dá vontade de quebrar. E o Beetlejuice, não vai falar do Beetlejuice? Beetlejuice a gente não assistiu. Bateu não... o recorde. Não, mas... Tá indo muito bem custou, o Beetlejuice. Custou 100 milhões e no final de semana de estreia já se pagou já e é recorde aí. É o Tim Burton, né? É, mas vocês podem assistir o Coringa aí. Eu lembrei do Emílio vários momentos. Mas nem lá. Por quê? Porque eu imaginei ele assistindo. Ah, tá. Imaginei ele assistindo. Eu vou perder meu tempo. Imagina o Emílio vendo o Elvis da Paulista cantando no filme. Já bastou aquele Coringa que vocês me encheram o saco. Qual? Pra assistir o último Coringa. Esse é bom. Do Joaquin Phoenix. Não, esse é bom. Aquele desce, ele está dançando na escada. Eu falei, puta, aquele dança na escada. O Robert De Niro, é esse que ele tá falando? Sim. O show que dá o passo. Esse é legal. É legal ele dançando na escada. Legal, Robert De Niro. Você tem que ir embora do cinema quando ele dança na escada. Falando nisso, eu vi muita gente falando que teve gente que saiu no meio do filme. O que será que existe na carta? Que tem na carta? O que tem? Eu estou curioso, mas eu não sei se eu devo abrir. Abre. Cartas são particulares. O que tem na são carta? Personalíssimas. Não, mas mandou para a empresa, então é. Mandou no nome dele. Completo. E meu nome. Não é Turma do Pânico que está escrito. Não, é Emílio Sainz Surita. É nome Sainz. Mandou. Muito bem, aqui está a carta. Aqui está a carta. Que é isso, professor? Que é isso? Fica pondo medo. Eu tenho medo. Muito bem. Vamos agora. Resenha. Pra ele? Vamos lá? Como é que tá? Zuzi. E aí, Emilhão? Vamos obrigado, combinar? Hein, Zuzi. Imagina, tamo junto aí, que bom que você voltou. Também tava na hora, né? Por quê? Na hora que cansa, né? Você acha? Olha, sinceramente, faz falta. Eu iria voltar na segunda. Sim. Porque eu já tava. Preocupado. Já dava aquela emendada. Na quinta, eu falei. Ficou preocupado que era dezembro. Ele viu o caminho que ele tava tomando. Aí quando eu olhei, eu falei, porra, faltam 3 meses pra acabar o ano. Eu falei, sim. Por que não? Dá uma emendada em dezembro. Mas aí dá saudades de vocês. Sentiu muita falta. Você sabe que o melhor momento da minha vida é quando eu estou aqui. É do meio-dia às 2. Oh. Se você fala assim, Emílio, sua vida é boa? Eu falo, minha vida?
É uma merda. Mas a vida do meio-dia às duas. Eu não tenho dúvida. É o auge da glória. É o auge da minha alegria. É estar aqui. Estar aqui com vocês. Sem dúvida, a gente também gosta muito. Você vai gostar mais ainda que a gente preparou aqui. Convidados especiais pra sua volta. Eu vi. Dursão tá aí. Eu vi. Traz dois celulares. Durso. Dois assuntos importantes, viu, Beta? Um, ele vai falar sobre a influência da rede social agora nas eleições. A gente tá vendo agora a movimentação. Isso. Tem debate hoje, hein? Tem. Na Rede Globo, da Prefeitura. O último debate. O último debate. Do primeiro turno. Como é que tá a eleição? Tá pau a pau. Da mesma coisa. Daí o Sammy coloca lá o segundo turno, fica meio confuso. Assim, pode dar qualquer um dos três... Não é assim. É sim. Não é assim. Não, todo mundo três bolinhas. Margem, tem três caras que, com a margem de erro, podem estar em primeiro, segundo ou terceiro lugar. Ou seja, Boulos, Marçal e Nunes, dois vão para segundo turno e a gente não sabe quem são. Eu quero saber o seguinte, o que vocês têm que ver, que eu não estava. Eu estava em Jabalinda. Sem celular, não pega. Lá não pega celular. Não, lá não tem... Lá tem sunga para colocar o concurso de sunga. Concurso. Eu participo todo ano. Sunga de tricô. Concurso de sunga, eu coloco uma batata na sunga para dar um volume. Batata inglesa. Asterix. Piruzinho muito pequenininho, eu coloco uma batata, tem um desfile de sungas, tal. Eu tenho uma sunga de piton maravilhosa e eu faço esse momento em Jabalinda. E lá não tem a informação, porque Jabalinda fica no Nordeste. Sim, perfeito. Eu quero saber o seguinte, nós estamos aqui, a nossa base é São Paulo, eu quero saber, nesse momento existe uma onda. Sim. Certo. Não é? Sim, tem. Quando chega assim, sexta-feira, já é domingo a eleição. Agora? Sim. Exato. Começa uma onda. E dependendo do que ser essa onda, esse cara vai ganhar. Então tem que ficar ligado para ver quem é o cara da onda. Quem que vai surfar? Tem uma nova onda. A onda. Olha a onda. Quando começar a falar, você sair, você vai no posto de gasolina, um cara fala o nome, o outro fala o outro, esse ganha. Verdade. Esse leva a eleição. Olha, que eu não posso falar, mas eu tô acompanhando essa onda aí, viu? Então, fique ligado você na sua cidade. Também. Isso. Brasil inteiro, né? Brasil a não ser cidade que tenha com 80, 90%, aí já não tem graça. Tá, mas São Paulo tá. São Paulo, ninguém sabe o que vai dar. Verdade. Vamos aguardar. Amanhã o debate hoje, a gente faz você uma compilação. Sabe que hoje estava no elevador. Eu ia falar disso. No Stan Churchill, que é o nosso prédio. Prédio. A senhora falou assim: fomos intimados. Ah, vocês são da Jovem Pan. Sim. Sim, 30 meio, anos mais. Sabe, uma elite meio. É, raça. Uma elite canhoteira. Elite dominante. É. Aí ela falou o seguinte: vocês vão votar em quem? Olha, intimando assim. Falei, intimando. Como assim vocês vão votar aqui? Vocês da Jovem Pan envelheceram muito mal, viu? Detalhe. Jogou na cara. Detalhe, Emílio. Não fisicamente. Não fisicamente. Mas. Tava cantandinho. Mas, pensamento? Mentalmente. Mas aquelas tias que. Tia do leite de rosa. Tá nesse clima, todo mundo quer saber o que vai acontecer. Mas domingo a gente vai ter a resposta. Como é que está aí da sua cidade? Queremos saber. Mande aqui no @ que não falaremos no ar, evidentemente. Mas só manda pra você. Você manda, mas a gente vai ler, mas a gente não vai falar. Manda pro Delari. Você pode mandar muita pergunta que não vai fazer nem nada. Doutor Coragem está aqui. Mande a sua pergunta. Perguntas que não serão feitas. Fale, Zuzu. E só pra complementar também, vai ter um rapper, né? Acho que é uma pauta sua que você não deve recordar, que é o rei da rima do metrô. Esse cara. Por que a pauta é minha? Eu não tô entendendo. Não, essa pauta você pediu pra Paulinha, segundo ela, me informou dessa forma. A Paulinha mente mais que você. Mas ela falou. Todo dia ela fala. Ó, esse aqui é o que você pediu pra trazer. E aí você não lembra nem, sua memória é ruim. Quando você olha o rapper do metrô, você pensa, o Emílio andou de metrô, viu o cara. Sim. E com certeza a pauta é dele. Ele é muito bom. Olá, posso só falar uma coisa? Olá. Esquece e faz o leste. Posso só falar uma coisa? Lembra... lembrando... Não, se quiser eu vou embora. Não, fica aí. Quando você tá de bom humor, você fica. Pelo amor de Deus. Se vocês quiserem... Ninguém quer que você vá embora. Se vocês querem, eu vou agora. Não. E só volto segunda. Não, fica aí. Não. Enquanto tá de bom humor, quiser, eu vou lá, ó. Não, daí todo mundo vai embora e te emenda também. Não é assim. Você nem avisou. Que não viria. Aí, Paulinha tá brava com você. Eu não vou avisar mais nada. Eu agora vou fazer as coisas. Você pode mandar uma carta. Tá fazendo susto. Ó a carta, Paulinha. Ele tem um atestado. Deve estar te pedindo dinheiro. Quem da Jovem Pan... Eu acho que se você abrir, você tem que realizar. Quem da Jovem Pan que recebeu uma carta? Eu nunca recebi. Emílio Surita. Não, isso é prestígio. Do Amarildo. Amarildo. Obrigado, Amarildo.
Bom, mas o homem do vagão é o Vitor, tá? Vitor Massac. Ele legal, faz, é muito viraliza legal. Viraliza pra caramba. Ele. Aquela história tem lá que... 7 milhões de visualizações. Não, é impressionante. Eu sigo ele, não. E o ele é bom, hein? Impressionante. É muito bom. Cara, ele, o que ele faz, assim, eu acompanho a carreira de uma galera e o que ele faz não chega nem perto do que os outros fazem. Isso ele aí. É oh. muito, muito é bom, velho. Muito, bom. Muito tipo... bom. E gente fina, hein? Já vi ele em podcast, tipo outros programas aí e tal. Gente boa. Então vai ser sucesso. Eu lembro do Dogão é Mal. Eu sou dessa época. Nossa, lá. Cabal. Dogão é Mal? Cabal. Lembra? Cabal. Tinha aquela gostosona. Isso, a cachorrona. A cachorrona. Isso aí não tem mais, Emílio. Tá Dogão é Mal, uau. Você lembra da cachorrona? Dogão que tinha é Mal, uau. Dogão é Mal. Dogão é Mal, uau. Mas o convidado, ele improvisa na hora. Ele vai falar, Emílio Gerbalinda, ele vai criar versos. Ah, entendi. É muito bom. Ele é muito talentoso. Eu sigo ele faz tempo já. Não, ele é bom, ele é bom. Ele é talentosíssimo. Eu vi no Instagram. No metrô. No Instagram. Ele tem 7 milhões. Ele tem 7 milhões no Instagram. Você lembrou agora que você pediu? Não, eu não pedi. Ah, não pediu? Não. Ela achou que você voltava na sexta. Ó quem chegou, ó, o X9, ó. Ó o X9. X9 paulistano. Ó o X9, ó. Chegou o X9 aí, ó. X9 paulistano. É, X9 paulistano. O amigo do Royce do Cavaco. Eu soube uma história de bastidor... Não. É o não é xingar, é baseado no que me falaram. Ficar chamando o Helber de, ele até tirou a barba pra sua volta. Excelente profissional. Mas é então é o seguinte, já que você. Qual é a fofoca mais quente do momento? Não vem falar do não, Cid. Não, Cid. Não, vai falar de Cid Moreira. Cid Moreira tá lá. Cid Moreira. Olha aí, não tem. Tá pautando. Fofoca. Muitas, muitas. Pode falar. Eliana. Eliana foi vista. Celso Portioli. Se quiser, a gente tem fofocas internas. Pode falar. Mas eu posso ficar aqui atrás. Não, interna. O que tem interna, não, o público não quer saber. E a Eliana, que não mora no meu... As fofocas internas, elas são fracas. Fracas. Muito é daqui da, eu quero uma da fofoca casa. Tipo aquele... A Eliana, que não quer, não dorme no mesmo quarto que o marido, você não vai falar disso, pô? E o Portioli, fala do Portioli. A Eliana? A Eliana, ela falou que ela não... A Eliana cada um tá, tem lá um no, quarto. Tá lá no programa que era da Globo. Justo, vamos falar das férias do Emílio. Que férias do Emílio? Você acabou de chegar, ó, o X9 aí, ó. É. O que você quer, Dedê?